presidente da CBF, José Maria Marim, recebeu nesta segunda-feira na CBF os presidentes e representantes dos 20 clubes que vão participar do Campeonato Brasileiro da Série A de 2013. No encontro foram apresentadas sugestões dos clubes para a elaboração da tabela. A mesa diretora do encontro foi formada pelo presidente José Maria Marim, pelo vice-presidente Marco Polo Del Nero, pelo diretor de Desenvolvimento e Projetos Reinaldo Carneiro Bastos, pelo diretor de competições Virgílio Elísio e pelo representante da TV Globo, Marcelo Campos Pinto. As sugestões foram levadas à mesa diretora e submetidas à votação dos presidentes em voto aberto. Foram aprovadas duas mudanças em relação às disputas anteriores. No Brasileiro da Série A de 2013, não haverá mais clássicos regionais na última rodada. E também foi votada a uniformização dos horários, antes programada nas duas últimas rodadas. Será adotada agora somente na última rodada.